qual é. Quando você ver o meu sinal, tá na hora de meter o pé pra minha casa. E não é pra ir tomar café, você já sabe qual é. Te deixa louca. Tem o quê? Você vira um chá, trabalha já e te deixa louca. Eu gosto quando você fica já. Vai tirar a roupa, gosta daquela pior que fica de ficar louca. Amém.